Corrida na Uber para o motorista ganhar mais de R$ na mamãe Uber, será que vale a pena para o motorista de aplicativo? Vamos aqui analisar essa viagem. Mas antes, né, galera, segue aqui é o nosso perfil se você gosta desse tipo de conteúdo e deixa aqui seu comentário se você prefere pegar corridas mais longas ou corridas mais curtas. Que a vida de motorista não é fácil, galera, todos nós sabemos e eu sempre falo isso aqui nos meus vídeos, Mais de vez em quando, galera, aparece aí ó, umas pérolas da Uber, que será que se a gente for analisar? vale a pena para o motorista fazer esse tipo de corrida corrida essa galera que está saindo aqui ó do sul da ilha 1.5 quilômetros para o motorista pegar esse passageiro para ele rodar galera 3.230 km saindo aqui do sul da ilha com destino ao centro de Florianópolis pagando aqui ó 3.574.45 nota do passageiro 4.91 para o motorista que ganhar um pouco mais de um real por quilômetro rodado e um dos pontos bem importantes em corridas longas, como essa daqui para o motorista de aplicativo, ele precisa sempre, galera, calcular a ida e a volta. O motorista que vai rodar mais de 6 mil quilômetros para ganhar 3.500 reais aproximadamente. Será que vale a pena todo esse esforço, hein? Deixe aqui seu comentário, segue nosso perfil, tamo junto e até o próximo vídeo. Nós é nóis, valeu, compartilhe.